Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos do mini índice mini dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se aí. E para você assistir também os vídeos principais aí do canal, que só as pessoas que estão inscritas aí conseguem assistir os vídeos principais, onde a gente fala um pouco aí das estratégias e mostra para vocês aí nas playlists como operar na bolsa, começando do zero. Você consegue se desenvolvendo, treinando, virando um investidor ou um trader de sucesso, tentando proteger tua grana e ganhar o seu todos os dias. Hoje aqui, vamos começar para ver como foi o dia hoje no nosso EAD. Eu tenho o maior EAD do mercado financeiro do Brasil. Para entrar no EAD é só entrar no www.shaketraderpro.com.br, onde a gente segue todos os dias aí com o pessoal, tirando as dúvidas aqui, mostrando o mercado da forma que a gente faz para proteger ao máximo, aprendendo a pensar o mercado como ele deve ser pensado, né, e não ficar na adivinhação. Hoje aqui o mercado abriu com esse gap bem grande aqui, né, então a gente consegue assimilar isso aqui como uma possibilidade bem interessante para a gente fazer os nossos trades. Só que tem um detalhe: às vezes as pessoas se perdem muito no começo aqui do mercado, tá? A gente teve uma venda inicial, né, a gente teve uma venda inicial batendo nossas metas e pegando só trades parciais nessa região aqui, ó. Só trades parciais se ele continuasse. E logo após ele, aqui já tá os, isso aqui são os pontos que eu usei durante o dia, tá? Isso aqui são pontos que eu usei durante o dia aqui, tá? Então eu vou manter aqui para vocês seguirem o que a gente fez. Então a gente pegou um rompimento aí, né, e buscou um alvo e aí já pegou a volta. Nessa região aqui, na sala hoje, a gente pegou três tradezinhos aqui de 280 pontos, se eu não me engano. Deixa eu calcular aqui para ver quanto que foi. A gente quer pegar esses trades sempre que esses tradezinhos de volta aqui, aí dá 264 pontos, desculpa. Então foi três trades de 264 pontos e trabalhamos nessa oscilação. Óbvio que a gente quer pegar rompimentos, tal, mas a gente vai tentando trabalhando dentro de estratégias aqui do Rota Consistência, pegando esses trades. Então aqui já deu para bater metas aqui nesse começo. Ou as pessoas ficam aqui trabalhando nessa região. Inclusive eu mostrei aqui pro pessoal esse ponto de compra aqui legal aqui. Só que a gente precisa da confirmação com o rompimento. Mercado não rompeu, a gente pega o trade, tá? Vai fazendo as parciais, faz mais uma vez. Isso aqui eu também não deixo o pessoal fazer. Espero ele chegar aqui para a gente tentar pegar o rompimento. Ou na volta, quando o mercado já vem acumular novamente, a gente teve duas entradas de uma estratégia de compra de precisão aqui, ó, pra gente, tá? Teve um preço bateu aqui, a gente faz um parcial, protege no 0 a 0, tirou a gente no 0 a 0, armou o gatilho, a gente entra de novo, faz o parcial. Você pode ir zerando sua posição se quiser aqui nessa região, ou protegendo no 0 a 0 você consegue deixar o preço rolar. Pegando esse alvo aqui, a gente tem mais um rompimento aqui. Você espera ele testar, né? Pegou a compra aqui, pagou a gente e fez o pullback no nosso alvo. Então esse trade aqui a gente pega esse pullback, esse vai e vem do preço aqui, ó. Certinho dentro dessa consolidaçãozinha consegue fazer um dinheiro. E outro trade legal que a gente consegue segurar depois é uma compra aqui aceitando stop, segurando o alvo até aqui pelo menos, né? A gente quer buscar o máximo, né, mas o alvo até aqui pelo menos. E aí ele foi lá e fez o que tinha que fazer. No final do dia, eu postei lá no Instagram, quem não me segue lá, é só seguir lá, @shaketraderpro. Eu peguei um rompimento aqui, tá? Peguei um alvo até aqui, a hora que ele bateu, cravou nosso alvo aqui, tá? Eu zerei ele, esperei o preço fazer esse. Isso aqui é uma estratégia legal para vocês observarem. Antes de vocês saírem apavorados, espera o mercado fazer uma ondinha aqui, mostrar um gatilhozinho, que aí sim você chega aqui e já entra novamente aqui nessa região onde eu entrei também, tá? Tá lá no Instagram. Aí fiz a venda aqui, aí terminou o dia aqui, tá? Protegendo zero, ele veio e pagou a gente aqui, tá? Pagou mixaria, tá? Coisa de. Aqui deu, se eu não me engano, que a hora que ele fechou no 0 a 0, foi mais ou menos aqui que ele fechou, deu R$ 500, tá? Coisa de 10 contratos ali só pra. Não sei se foi 10 ou 25 contas, não lembro agora. Tá lá no Instagram. Foi coisa leve, tá? Eu fiz aí só pra falar, só pra testar a estratégia mesmo, tá?
Como que vai, a gente vai ver amanhã esse mercado? Esse mercado é o seguinte, pessoal. Amanhã aqui, a gente pode trabalhar mais uma vez com esse mercado trabalhando nesse ponto e voltando, cair aqui, ficar lateral nessa região aqui. Ele pode fazer isso aqui e novamente buscar o fundo aqui, tá? Algo nesse sentido. Tá? Então a gente tem um acúmulo, que a gente tem um suportezinho nessa região aqui, ó. A gente tem um acúmulozinho aqui, que tem um suportezinho nessa região, podendo ter um suporte, uma resistência aqui, uma zona de proteção nessa região aqui. Aí tá? Trabalhar legal com o mercado direcional aqui para venda, né? Stopzinhos curtos aqui. Aí aí se ele ganhar essa região aqui, a gente vai ter que partir pro lado dele na alta, né? Tá? Em suma, é isso aí que a gente vai buscar, tá? Tentar sair dessa consolidação, tá? E trabalhar desse jeito. Ah, mas e se ele romper de uma vez? Se ele romper aqui, a gente segue com o preço aqui, faz um parcial nessa região. Se ele não fizer pullback aqui, a gente vem embora com ele e segue na alta aí com ele, tá bom? No mais, é isso aí que a gente vai fazer aqui, tá? No dólar. No dólar é o seguinte, pessoal. No dólar aqui, eu achei o mercado mais tranquilo, de certa forma aqui foi um pouco mais tranquilo para a gente, tá? O mercado abriu em cima do ponto do nosso alvo que a gente estava trabalhando hoje, tá? Era para buscar um alvo aqui, se a gente queria pegar uma compra aqui, né? Mas não deu. Logo que ele abriu aqui, eu estava com uma caixinha dessa aqui de compra, exatamente aqui, ó, nessa região aqui para cima, uma caixinha dessa de compra, é só comprar. Fazia um parcial aqui, já dava 15 pontos, já batia a meta do dia aqui. E aí você poderia deixar lá, buscar essa região. Aqui é uma região de resistência forte, tá? Você tem a opção de vender com stop barato ali, tá? E buscar o preço. Inclusive, a gente estava querendo buscar até o 4799, se eu não me engano. Era por aqui, ó, que a gente queria buscar esse preço. Ele só pagou o parcial e voltou. Voltou stop no zero, né? Fez aqui, a gente tem mais uma venda. Venda, venda, tudo venda. Aqui é só venda aqui, mais uma venda aqui. Aí só pagou o parcial, voltou stop no zero. E novamente a gente tem uma compra aqui. A gente espera o preço trabalhar aqui, tá? Ele não consegue finalizar o rompimento dessa região. Aí a gente pega uma compra parcial, busca o alvo, tá? Zerou, tira a gente no zero. O preço volta, arma gatilho, a gente compra de novo. E meu amigo, só tem duas compras aqui, tá? Uma compra é aqui, ó, nessa região aqui. A outra compra é aqui. E a gente só esperou, pegou tudo. Ah, mas isso eu não comprei, isso e aquilo. Nosso alvo é aqui, tá? Nosso alvo é aqui. A gente comprou alvo aqui, zerou a operação. Eu explico assim: você quer vender? Não tem problema nenhum, tá? Espero o mercado testar um pouquinho, fechar aqui. Você pode vender abaixo desse ponto, estopar no topo. Quando você tem medo, às vezes você não faz a operação. Ele deu uma venda curta, tá? Não pagou o parcial, faltou pouco para pagar um parcial aqui, tá? Voltou, sai no zero. Não fica inventando moda, tá? Não adianta inventar moda. E depois ele veio naquele. Eu deixei esse ponto para a galera, tá? Na sala. Deixei, mostrei para eles por que vender aqui e por que buscar alvo aqui, ó. Tá, então a gente tinha eu marquei para vocês dois pontos aqui. Então, exatamente, um monte de gente mandou print para mim. Então, vocês venderam cravado aqui, bateram aqui, ó. Trade excelente. É demorado, tá? Vocês que fizeram do trade aí, vocês perceberam que é um trade muito demorado, mas deu legal esse trade. E aí, aqui você não pode fazer confusão em querer achar que isso aqui é um suporte, aí eu vou comprar e etc e tal. E aí você pode ter prejuízo. Então, você tem justamente um ponto aqui para você estopar a operação, e aqui a gente tem um trade de estratégia. Oscilou, testou stop, entrou, bateu nosso, quase bateu nosso alvo. Ele chegou próximo aqui, rompeu tendência aqui, voltou no parcial aqui. Você pode estopar ou já tinha acabado o mercado, tá? Então foi um dia excelente aqui no dólar, tá? Então é só seguir. Detalhe, isso tudo aqui a gente faz seguindo com o pessoal. Antes de acontecer, a gente já vai botando nossos pontos para entender tudo isso aqui, inclusive essas linhas aqui. Quando a gente falou e fechou o EAD, aqui ó, meio-dia, eu fechei o EAD aqui, falei pra galera: quer vender, só vende aqui, tá? Aceita o stopinho aqui em cima e deixa o negócio andar até aqui, ó. Aqui era o nosso ponto para você pelo menos pegar um tradezinho tranquilo, sem eu estar na sala,
Por quê? Porque aqui ele podia voltar. Então aqui a gente consegue orientar para vocês pelo menos pegar, e é muita coisa, tá? Não é pouca coisa não. É um trade aqui de praticamente 37 pontos. Aí é paciência, é esperar o ponto ali que o negócio dá certo. Normalmente os traders, eles erram por estar operando muito sem sentido em qualquer lugar, olhando qualquer candle, qualquer coisa, e acaba dando muito prejuízo, e acaba deixando muito dinheiro na mesa também, né? Tem esse porém também. Para amanhã, o que que a gente tem aqui? Aqui é o seguinte, pessoal, a gente está bem no consolidado aqui nesse meio, tá? O preço ele pode trabalhar um pouquinho aqui além, tá? Trabalhar aqui um pouquinho aqui, buscar essa região, tá? E ele voltar, testar esse fundo aqui, tá? Volta a testar esse fundo e fica lateral aqui, pode ficar desse jeito, tá? Ficando um pouco lateral nessa região aqui, tá? Esses dois pontos aqui, ó, quando você vê esses dois pontos aqui, você já vê chegando perto de um fundo aqui, tá? Perto dessa situação também aqui, ó, a gente consegue visualizar algumas situações que ele pode vir a fazer aqui, tá? Aqui são pontos importantes onde o preço tá brigando, tá? Essa disputa nessa região, essa disputa nessa região aqui. Então a gente sabe que a gente pode contar com operações em extremos aqui, pegando direcional do preço, tá? E se ele pegar conta aqui, a gente segue a tendência dele, tá? Vamos trabalhar dessa forma, tá? Lembrando que sim, ele pode cair bastante, pode sim. Tá? Pode te surpreender? Pode. Como que ele vai te surpreender aqui? Ele pode surpreender na seguinte situação aqui, ó. Busca alta, tá? Busca alta, te tira, ele busca de novo, te tira, busca de novo, e quando cai, ele cai bem forte, e aí você não acompanha ele, tá? Ele pode fazer isso aqui, em vez de oscilar aqui, ele já perder aqui, vir forte, tá? A gente vem buscar essas regiões aqui, tá? Essas regiões aqui, e aí você pode querer. Estava comprando aqui no começo do dia, comprando. Quando você decidiu, aliás, estava vendendo. Quando você decidiu comprar, você estava comprando o ponto que ele reverteu e caiu. E aí você se ficou preso na operação e se prejudicou. Então tem que tomar muito cuidado nisso. Lembrando que ele tem um pouquinho mais aqui, ó. Se ele perder esse ponto aqui, a gente continua com ele até um pouco mais abaixo aqui, tá bom, pessoal? Mas a gente vai seguindo com vocês no EAD esses pontos para a gente conseguir fazer mais dinheiro todos os dias, mais tranquilo. Aceitar travar quando você está em perda, você trava aquilo ali, espera um pouco, daqui a pouco você entra de novo, faz dinheiro, tá? Fazer coisa com responsabilidade, sempre com técnica, né? Tentando eliminar o um efeito psicológico aí, tá? E gerenciamento, pessoal. Se você não tem gerenciamento, entra aí, faça o plano aí dentro do EAD, siga os vídeos certinho que dá legal, tá bom? Sucesso para todo mundo, tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu! Deixa o like, compartilha. Ah, quiser participar do treinamento presencial, para quem já tá buscando aí hotel e tudo mais, vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Para você se antecipar, se programar aí, tá? A galera toda vai se encontrar lá. O maior treinamento de traders do Brasil, infelizmente ele é limitado ao número de pessoas, mas eu vou botar aqui aí para você ver como que é no começo aí a galera ali, né? Que é sempre desse jeitão aí para você vai conhecer pessoas que já estão fazendo dinheiro, pessoas do mercado aí que todos os dias operam com a gente ali na sala, já estão muito tempo com a gente, pessoas que estão começando e já estão fazendo dinheiro no rota, vocês que têm dificuldade do zero, é importante aprender certo, vocês sempre perde muito dinheiro para depois correr atrás, então é importante vocês aprenderem alguma coisa, treinarem bem para depois vir tirar dinheiro do mercado, tirar com responsabilidade, tá bom? Galera do Trader 700, a gente quer 700 pontos todos os dias no índice, pelo menos, e de 15, 7 a 15 pontos no dólar, tá? Pelo menos, vamos correr atrás do objetivo, tá? Tamo junto, abraço e segue a rotina do Trader também, porque a gente já iniciou o projeto hoje e vamos tocar adiante esse projetinho aí de pagar um carro de 200 e, média de 250 mil reais e 270 mil reais. Vou pagar ele aqui com o dinheiro de trade, todo dia fazendo e mostrando para vocês o que é consistência. Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!